Há milhares de anos, o homem tem cometido um erro muito grave. Alguém pode me mostrar? Pensar que a mulher é o sexo frágil. Especial Mulheres em Ação. Nesta quinta, no Space. Vamos treinar pesado hoje. Tá bom, já chega! O Intruso. Hoje à noite, no Space. O melhor futebol do mundo. Um oferecimento. Esporte é emoção. Interatividade é tudo. Sportingbet.tv. Petrobras Grid, uma gasolina fora do comum. Nissan Frontier é mais que força.